Oi pessoal, tudo bem? Então aqui estou com essa Airfry da Mundial na cor vermelha. Essa aqui é de um amigo, ela caiu, está rachada aqui, mas aparentemente está funcionando, né? O amigo me pediu para efetuar uma limpeza, mas não é questão de limpeza, né? A questão é essa aqui, ó, ela está toda enferrujada. Pelo que eu vi aí na internet, vende essas peças aqui fora a parte, só não sei se é vantagem, né? Se você já utilizou bastante, talvez sua Airfry já esteja comprometida, né? Aí sendo assim é melhor comprar uma nova. E enfim, também não sei se dá para pintar com uma tinta de alta temperatura, né? Enfim, né? Porque aqui vai o alimento, né? E pode comprometer, mas essa questão aqui do ferrugem também compromete. E eu acho que dependendo do caso dá até um gosto na comida, né? E talvez possa até a pessoa passar mal, sei lá, né? Eu não sei, mas eu vou estar removendo aquela telinha ali dentro, porque a hélice está travada e pelo que eu vi não está ruim, né? Porque ele ligou lá, não estava funcionando, aí ele desligou e deixou para mim ver. Eu não tenho a parte aqui da frente, fico lá na casa dele mesmo, né? Essa aqui ele utiliza na tensão de 127, ela puxa 1500 watts, é o modelo AF32RI, 1500 watts, né? Então é isso aí. Para abrir ela é muito fácil, né? E enfim, tem que soltar esses botões aqui, ó. Soltar esses parafusos, tirar essa parte da frente. Mas do jeito que está aqui, eu acho que eu até conseguiria ir com um alicate de corte, cortando aquela tela, remover. Eu não sei se tinha outra tela aqui por fora, né? Por cima da resistência. Aparentemente toda a sua carcaça é em plástico. Só tem esse metal aqui fininho, onde tem essa serigrafia aqui com esses detalhes, né? A minha eu sempre deixo no máximo e controlo só o tempo, né? Só que a minha é digital e eu tenho outros aparelhos elétricos. Todos esses aparelhos a resistência é bem semelhante, só pode mudar aí com relação ao sensor de temperatura e o acionamento da resistência e a potência e tensão, né? Nesse caso aqui tudo aqui é 127. Essa minha Airfry tem o painel aqui de controle digital. Ela é bem pequena, ela só tem essa grade aqui, não tem aquele cesto inteiro, né, para não comprometer o tamanho. E essa aqui é 1250 e quanto maior é a potência, né, mais rápido você vai preparar o seu alimento. Então pessoal, creio que muita gente vai alegar que isso aqui foi defeito ao mau uso, né, uma coisa recorrente aí ao mau uso. Pode até ser, né? Mas creio que esses aparelhos mais baratos de entrada, os seus materiais não são de boa qualidade, né? E com relação aí à temperatura, a gordura, né? Tende a acabar rapidamente com esses materiais. E isso que aconteceu aqui, né? Acabou enferrujando aquela tela ali, aquela grade. Ela acabou emperrando esse ventilador, né? No início estava até fazendo um barulho, ele falou que estava funcionando mal, né? E forçou o uso, né? E não deu para utilizar, né? Ficou quente aqui, mas não assou o alimento direito. Aí daí ele desligou, não utilizou mais e deu aqui para mim ajeitar, né? Falando que era uma limpeza, né? Isso aqui não é questão de limpeza, né? Talvez aí, assim, se você fizer, né, uma coisa permanente, evitar deixar o seu alimento aqui, a sua receita após o preparo, eu acho que isso aqui evita bastante. Também tem que limpar frequentemente. Eu tenho o maior cuidado aqui com a minha, entre outros aparelhos aqui, ó. Essa panela aqui de arroz acho que tem mais de 5 anos, ó. Funciona super bem. Eu também utilizo para outra coisa, né? Porque essa aqui é uma panela de pressão, 1000 watts, né? Mas dá para fazer várias coisas e não necessariamente você tem que utilizar essa tampa com a pressão, né? Esses aparelhos aqui eu utilizo na energia solar. Às vezes eu revezo aqui um pouco porque é muito complicado você ligar esses aparelhos com resistência, né? Mas a geladeira aqui tem um pico, né? Isso compromete muito. Aí eu revezo aqui para poder utilizar esses aparelhos na minha casa e economizar energia, gás e óleo, né? E essa aqui é a minha Airfry, ó. Essa tem essa tampinha, está inteirinha, já tem um certo tempo aí, né? E quando eu preparo os alimentos aqui, minhas coisas, né, eu não deixo aqui dentro, eu tiro, limpo, lavo, depois eu coloco aqui. Já fiz algumas limpezas na minha, ó, e mesmo assim a minha está toda enferrujada. A minha tem essa grade aqui externa ou por cima da resistência, o ventilador fica lá abaixo
é diferente, né? Essa aqui é digital, é dessa marca. É esse modelo aqui, ó, de potência. E fazendo assim, né, eu tento fazer a manutenção e tendo esse cuidado para tentar, né, prolongar a vida útil desses aparelhos que eu não acho nada barato, né? E enfim, vou tentar remover essa tela, que pelo que eu vi aqui está funcionando, né? A resistência está aqui, esquentando, e vou tirar somente essa telinha e tentar fazer uma limpeza para ver se ele consegue utilizar lá. A parte do cesto aqui ou da panela ficou lá com ele, né? E enfim, então pessoal, vou ligar minha cafeteira aqui, ó, na energia solar, ó, minha ring light aqui do futuro, ó. Tirei aqui, ó, painel da Airfry, fica na pressão encaixada aqui, só que aqui quebrou, né? Eu acabei de colar aqui com Tech Bond. Acho que aqui dá para colar, né? Dependendo de onde a sua quebrar, talvez você consiga utilizar um silicone de alta temperatura, similar ao que é utilizado nos automóveis, né? E para tirar isso aqui, antes tem que soltar os botões, soltar esses parafusos. Esse aqui é o sensor de temperatura, o termostato, tem esse filamento aqui, né? O sensor fica aqui embaixo, é um bastão, é um sensor mecânico, né? E ambos aqui ficam ligados em série. Tem um fusível e o acionamento desse motor ventilador. Ele é bem semelhante aos modelos que é utilizado em micro-ondas e nos modelos que é utilizado no motor ventilador das geladeiras frost free. Talvez você consiga utilizar ou adaptar para utilizar aqui, né? Certamente a hélice tem que encaixar ali, tem que utilizar essa de metal, não pode ser de plástico. O sensor de temperatura existe eletrônico, eu não sei se da minha é eletrônico, não. E esse aqui é o time, também mecânico. Se esse aqui estivesse ruim, eu iria adaptar um Sonoff aí com comando de voz e acesso remoto, né? Certamente iria colocar um relé para fazer esse acionamento, teria que alterar a ligação. E essa pecinha aqui, se você tem uma bomba também fraca, periférica, você pode colocar para ligar a sua bomba, né? E dar o tempo conforme você seleciona aqui na Airfry, né? A minha Airfry, entre outros aparelhos, eu deixo sempre no máximo. Esse aqui não tem controle de temperatura, esse aqui tem, não. Esse aqui é uma lâmina que controla a temperatura, é similar à que tem no ferro de passar, né? Todas elas são semelhantes às resistências, né? E só muda essa questão do acionamento. E é basicamente isso, né? Não tem mistério. E eu só abri aqui para efetuar uma limpeza e colar aqui e demonstrar isso aqui para vocês, né? Isso aqui não é LED, é aquelas lâmpadas neon onde faz essa indicação aqui, né? É tudo bem simples, não tem mistério. Então pessoal, dei continuidade aqui à desmontagem. Soltei esses 3 parafusos aqui, né? Removi aqui esse sistema de acionamento para soltar essa parte aqui, né? Fazendo assim tem acesso aqui a essa parte, onde aqui tem mais 3 parafusos, um aqui, outro aqui e um que fica aqui, né? Que é dessa saída de ar. Ele tem 2 ventiladores, 2 hélices em metal, uma que fica aqui e a outra que fica por baixo na resistência. Não é única nessa Airfry. Enfim, esse aqui gira, pelo que eu vi, sai o ar aqui, né? Aqui tem uns frisos para tirar aqui um pouco do ar de dentro, né? Não sei se é uma referência, alguma coisa ali, né? Se soma, se tira alguma coisa ali, ó, os frisos. Olhem aqui como é que está. Esse aqui é o bastão do sensor de temperatura do termostato, a resistência e a hélice por baixo. Não é a mesma dessa, são duas. Uma aqui por cima e essa outra aqui por baixo, que sopra aqui nessa recipiente ali, né? Só que aqui está sem a panela, sem o cesto, né? Aqui é a parte do fundo da Airfry, que é a parte de cima. Então desse jeito aqui eu acho que eu consigo soltar, não vai ser necessário desmontar por completo. Eu só abri aqui para mostrar para vocês como ter acesso a essa parte, né? Se a resistência estiver queimada, talvez dê para substituir por outra, pode ser um pouquinho a mais ou um pouquinho a menos, né? Tem que seguir, né? Ou aguentar aqui o fusível, ou os botões ou a fiação, né? O encaixe da resistência é aqui. Aqui é o resto da ligação do ventilador, as lâmpadas neon,
sensor de temperatura, o termostato, aqui o filamento e o time. Então eu vou virar aqui e cortar essa grade enferrujada que está emperrando essa hélice. Então pessoal, eu cortei ali com o alicate, ó. É fácil tirar aqui, ó. Eu cortei em vários pedaços para facilitar, né? E remover essa tela aqui que está enferrujada, emperrando o ventilador. Fazendo assim, ó, já ficou solto aqui, né? Eu vou deixar assim, vou tentar passar um bombril aqui para amenizar esse ferrugem. Então pessoal, remontei a Airfry. Somente essa tampa aqui que está solta, ela é encaixada aqui, ó. Ó, o motor ventilador funcionando. Esse LED aqui também tem posição, né? Esse neon. Nesse momento eu acionei só o time, consequentemente ele liga só esse motor ventilador e a resistência está desligada, né? Vou ligar aqui, ó, resistência. Deixa eu virar aqui, ó. Já acionou a resistência, caiu até um pouco a rotação do cooler, porque certamente abaixou a tensão, né? Aqui por baixo, ó, como é que ficou na medida do possível, né? Vai ficar sem aquela proteção. E ele vai utilizar desse jeito, né? Então pessoal, coloquei o multímetro aqui, o alicate amperímetro, para ver aqui o funcionamento e detectar, né, se realmente está tendo esse consumo, se a resistência realmente vai estar funcionando e consumindo essa potência. Como eu deixei ligado antes, né, acionado aqui o tempo, ligou só o motor ventilador, acendeu o LED neon. Está chegando a essa tensão aqui, seria a média de 127, né? Está consumindo essa corrente vezes essa tensão, temos a potência do motor ventilador e dessa lâmpada neon, né? E acionando aqui, ó, a resistência, liga ali o LED neon, abaixou aqui um pouco a tensão, está consumindo essa corrente vezes essa tensão, temos a potência. Então, mediante esse valor aqui, dá para deduzir que a resistência está funcionando corretamente, né? E o motor ventilador, os botões aqui, né? E o sensor de temperatura tem que esperar para ver, né? Atingir essa temperatura para ele se desligar, indicando por esse LED neon verde, se eu não me engano, né? Tem a serigrafia aqui e, enfim, aparentemente está como estava antes, né? Porém agora o motor ventilador está funcionando, não está agarrando nada, né? Então pessoal, ó, foi desse jeito que ficou. Remontei ela aqui, ó, está ligada ali na energia, ó. Aqui ó, o motor ventilador, ó, está girando. Aqui fez essa indicação, né? Agora eu vou acionar aqui a temperatura, ó. Ó, ligou, desligou, continua aqui, né? Vai permanecer esse tempo. Creio eu que o indicado é esperar esse tempo se esgotar, né? Não dá para forçar, que pode quebrar o botão, né? Caso queira desligar aqui, solte da tomada, né? E foi essa solução que eu fiz, né, para ressuscitar essa Airfry.